nos fazendo companhia hoje. Tinha sumido, né, Carmen? Eu não venho mais se ele não tiver. Gente, esse aqui é o Colin, pra quem tá vendo pela primeira vez, e ele me ama, não é, Cami? Faz uma festa quando a Carmen chega. Cami, vamos falar dos vestidos de hoje. Gente, começamos com esse amarelo maravilhoso. Maravilhoso. E eu tava dizendo pra Cami, eu sou uma pessoa apaixonada por amarelo. Eu também, não é? De ser tão branquinha. E eu acho que quem nunca usou deveria arriscar. Com certeza. O amarelo. Começa por uma peça só, um blazer, né? Fica tão bonito. Esse aí tá incrível, a manga dele. Sim. É incrível. A gente fez, na verdade, a vitrine pra usar ele. Daí eu pensei, vou misturar um amarelo com uma lavanda. Porque vai ser uma combinação bem forte. Não, e ele é perfeito. Agora começa a entrar a primavera, os casamentos ao ar livre, não é, Cami? Ele tem toda essa ideia, assim, não é? Adorei. Para uma mãe de noiva, mãe de noivo, tô vendendo bastante estampado, inclusive para as mães dos noivos, né? Porque realmente as festas estão muito de dia. Muito. Esse aqui tem um detalhezinho aqui no braço, né? Que faz, às vezes, uma manguinha já disfarça, o decote V, que sempre valoriza quem tem muito busto e quem não tem. Lindo. Saia godê, bem leve, uma estampa incrível, bem né? Lindo, incrível. Mas este lilás não é estampado e ele também tá incrível. Exato. Porque eu achei ele maravilhoso. Também. Tanto pra mãe quanto pras convidadas, esses detalhes no, caídos nos ombros. Como o lilás também entrou, não é, Cami? Sim. Muito, não é? Então, gente, essas aqui são duas opções sem bordado. Isso. E que elas entram perfeito num casamento durante o dia. Pra madrinha, pra convidada. Também entram pra noite, se quiser, com certeza. Aqui tu joga outros acessórios, né? Até um. Dependendo do acessório. Uma pedra verde, né? Fica lindo. Maravilhoso. Dá pra inventar. Daí, quem gosta de um bordado também. Também tem. Esse amarelo é um vestido de princesa, né? É. Todo bordado, com pérola, com pedraria. As costas dele. A saia também. Vou mostrar aqui rapidinho. Gente, são lindas as costas. Claro que. Faltou um pouquinho aqui na manequim. Gordinha. Mas ele, ó, bordadinho de pérola. Lindo. Também não é muito degotado. Mostra a parte mais bonita, né, das costas. E aqui um modelo pra quem já usa um tamanho maior, não é, Cami? Isso, lembrando que a gente tem modelos até o 54, pronto. É isso que eu ia falar agora. Isso é super importante, porque as mulheres não sabem aonde achar. Com certeza. Não é? E além de ter pronto, gente, a Cami tem ateliê também próprio. Então, se não tiver a cor que a pessoa quer, exatamente, tu gostou do modelo, tu quer numa outra cor, dá pra reproduzir o mesmo vestido. Exatamente. Numa outra cor, não é, Cami? Outras cores, a gente altera decote, coloca uma manga maior, daí fica ao gosto da cliente. A gente faz bem personalizado. E é isso que a gente ama aqui na Antonieta. Porque a Antonieta, além de vestir a noiva, ela pode vestir a daminha, ela pode vestir a avó da noiva, as madrinhas. Verdade. Vocês fazem pra qualquer situação festiva, não qualquer é, Cami? Qualquer situação, não tem idade. É só vir que a gente tem a solução. E agora entra o final de ano, não é, Cami? Começam os eventos, começam as festas. Vestido coquetel também a gente acha aqui, não é? Sim, pra formaturas, aniversários. Temos muitas opções, mais de 500 vestidos, né, Cami? Mais de 500. Gente, se vocês entrarem nessa loja, é impossível a gente não se achar, não é? É, quase improvável. Cami, tu acha que quando eu tiver o meu pronto do casamento da minha filha, a gente mostra aqui, ou mostramos depois do casamento, eu acho. Depois, né? Depois, deixar todo mundo com aquele gostinho. A gente mostra o da noiva e o da mãe da noiva. O que que tu acha? Com certeza. Gente, a Antonieta volta semana que vem com mais novidades. Mas antes, a gente quer você aqui, na Barão de Santo Ângelo, com estacionamento, isso, não é? Quase esquina com a Elar Ribeiro, é muito fácil de achar, a loja é bem de frente pra rua e também atende no sábado, não atende é, atende nos sábados, das 10 às 18. E vocês vão ver, ó, que ela é muito mais linda pessoalmente, não é, Cami? Eu tô com a vermelha. Semana que vem tem mais Antonieta. Hora de Pedro Toigo aqui no programa e eu tô me derretendo aqui, ó, desse conjuntinho, a bolsinha com o sapatinho, não é conjuntinho, mas tu fez pra provocar, né? É, quem montou, na verdade, aí o display foi o Pablo, né? Ele que é o responsável. Tem pra completar esse colarzinho lindo aqui da Bruna. Foi legal, né? Ai, gente, falando em conjuntinho, isso é novidade, sim, né, Pedro? Sim, isso aí chegou essa semana, tá muito legal. Ele tá lindo de morrer. Vai, tá um tom turquesa muito legal, ele tá com verde pistache também. Não, e com também. Esse sapato aqui? Ficou legal, né?
Legal é pouco, ficou maravilhoso. A daí já mostrando essa também. Bolsinha, a gente já vai pegar duas, o mesmo modelo. Olha aqui. Ficou bárbaro, né? Uma de cada. O que mais que temos, Pedro, de novidade? Tem bastante coisa nova. Eu tenho essa daqui, que é aquela minha de bambu clássica. Não, só que eu fiz chique, ela com couro, porque tinha uma cliente que queria ver na variação de não couro. É chique, e a gente montou. Ficou bem legal. Ela é maravilhosa. Daí, eu ainda gostei. Seguindo a linha dos conjuntinhos montados pelo Pablo, esse aqui tá demais. Ficou, né? Ficou muito legal. Esse aqui é com pirarucu em enguia. Esse couro de enguia, ele é muito bonito. Ele é muito legal, aqui, dá uma textura diferente. Essa aqui, ó, é igual aquela minha bolsinha que vocês já conhecem. A laranja, né? Verdade. Muito, muito, muito. E ela é uma bolsa ótima de usar. Ela tá um tabaco, não, eu acho, tá né? Linda, ela é uma cor bem tá escura. Linda. Também isso gostei. É mais um pouquinho da coleção do Pedro, que a gente vai trazendo um pouquinho cada semana. Toda semana. Avisando que vai ter Pedro Toigo em Atlântida de novo esse ano, não começa é? Começa dia 20 de dezembro, daí a gente já vai estar esperando. Ele sai de Atlântida, ele vai pra Gramado, pra assim, São aí, Paulo e vai indo. É isso aí, gente. Você pode ver todos esses produtos aqui no showroom do Pedro Toigo, na Barão de Santo Ângelo, esquina com a Hilário Ribeiro. No fim do beco, a gente entra no beco da Barão. Sobe a escadinha. Sobe a escadinha, a gente tá de cara assim, ó, com esse mundo aqui maravilhoso do Pedro Toigo.